Eu fui feito para ser chefe e ter 50 orcs sobre meu comando. Não, 40 orcs. O anel está perdido. Mas terei minhas respostas. Laracna! Minas Ithil está à beira do colapso! Precisamos do Palantir! O Palantir. Já não lhe dei a visão sobre seus inimigos. É isso que busca, não é? Oh, eu lhe concederei a sua visão. No entanto, o que está disposto a entregar em troca? Ah, sua alma. Não resta mais muito dela. Preciso saber. O ataque final se aproxima. O Palantir não pode cair nas mãos do Rei Bruxo. Precisamos retornar a Minas Ithil. Estão subindo da Cidade Baixa. Onde estão os arqueiros? Quero os homens com arcos na muralha agora! General Castamir nos tirou. Ficaremos na reserva. Por que ele faria isso? Não há reserva. E Castamir, preciso encontrá-lo. Eu também. Não é visto há horas. Esse som... O portão. Estão queimando! Água! Corram! Formação! Escudos! A morte vai ser melhor pra você! Agora! Ataquem! Tem milhares deles! Você não tem medo! Acertem o alvo!
cidade! Não pode controlar! Os reforços estão vindo! Não os deixem passar! Ele por trás! Escolha! Reforços estão aqui! Defendam o pátio! Vamos detê-los aqui! Matem os homens do norte! Bicho homem! Vou tomar essa cidade para o Rei Bruxo! Mas você... Você eu vou matar só pra mim! Mantenha sua guarda! Vai te machucar! Sem chance! Nem adianta! Oh, essa cortou fundo! Tô perdendo tempo! Cidade! Salve seu povo! Recuem! Perdemos a cidade! Você nos traiu! Fiz isso por você, Idril. Pra salvar sua vida. O Palantir não é nada. Eu daria a Gondor inteira pra salvá-la. E quanto ao nosso povo? E a nossa honra? A morte não é uma honra. Castamir! Honrará nosso acordo. Minha filha livre. Castamir, não! Ela é livre para morrer com seu povo. Thank you.
fim de ti encerra teu tormento. Mestre!
banido! Guardião! Não é hoje que ele será seu. Então é verdade. Você me matou. E continua vivo. E como é isso? De morrer e reviver? Sente dor? Você sofre? O que houve com a cidade? E o Palantir? Os Nazgûl tomaram ambos. Pertencem ao Senhor do Escuro agora. Então eu fracassei. Não se continua lutando. Ela tem a luz de Galadriel. Podemos recuperar o anel. Seus anéis são a causa de tudo isso, Lorde Elfo. Consegue vê-lo? Eu o vejo. Quem é você? Sou a lâmina de Galadriel. Desde quando Galadriel trabalha com assassinos? Grandes ameaças criam alianças improváveis. Você sabe melhor do que ninguém. Agora fale mais desse anel. Nós o criamos para derrotar Sauron. Mas o perdemos para a aranha gigante, Laracna. Os Nazgûl serão atraídos pelo poder do anel. Não podemos deixar que ele caia nas mãos de Sauron. Dê-nos a luz de Galadriel! Guarde essa mão! Minha luz os protegerá, mas não sairá de perto de mim!
Precisamos ser rápidos. Tente acompanhar. Vamos, guardião. Essa vida em alguém contando. Precisamos ser rápidos. Não há como saber quantos Nazgûl o Rei Bruxo enviou. Eles não podem roubar meu anel. Os Nazgûl podem derrotar algo como a Laracna? Juntos eles detêm um poder terrível. Até a prole da Laracna teme os Nazgûl. Vamos, depressa! A Laracna tem o poder do novo anel. Não precisa me lembrar. Mas por mais poderoso que o meu anel seja, os Nazgûl têm anéis prontos. Nossa única esperança é a luz de Galadriel. E ela nos protegerá, mas quem a guardará sou eu que levo. Estamos chegando lá. Agora preparem-se e não se afastem muito de mim. Por quê? Sacrifícios são necessários. Por que agora? Pegue o anel. Monte seu exército. Seu caminho ficará claro. Claro. O espectro do anel fugiu. Você deve destruir o anel. Ele nos pertence. Sua lenda é verdadeira, Celebrimbor. Este anel é diferente. Podemos usá-lo para derrotar Sauron.
Eu destruo os homens corrompidos pelos anéis. Não se tornam deles. Quando a hora chegar, farei o que for preciso. Talvez. Vá o mais longe que puder. Os espectros do anel voltarão. Como sempre. Nossos caminhos se cruzarão de novo. Você está ouvindo esse barulho? Desce a floresta de Karnan. Não nos interessa. Talion. Precisamos formar o exército. Sim. Ali. Aquele acampamento está cheio de guerreiros. Nossos guerreiros. Nossas maiores vantagens são o poder do anel e a furtividade. Se possível, devemos permanecer indetectáveis até virarmos as chances a nosso favor. Espero que o Bruce esteja lutando na arena hoje. Aquele ólogo é puro terror. Esses arqueiros serão mais do que nossas armas. Eles serão nossos olhos. Nos dará um exército e depois nos dará Mordor. Nosso exército já devora o Senhor do Escuro. Minhas costas, seus vermes! Vocês não vão conquistar o resto de Gondor com bracinhos fracotes! Os servos do Senhor do Escuro são nossos. Tem muitas cidades como Minas Sítio para conquistar. Treinem direito! Ou vão ficar de fora dessa guerra maldita? Vocês ouviram as notícias sobre Minas Sítio? Não vamos deixar toda a diversão para os guerreiros do Rei Bruxo. Mesmo que muito fortes, os guerreiros não resistem ao anel. Me
melhor me ouvirem. Estou tentando ensinar vocês, seus globes. Vão ter que saber. Testemos nossos guerreiros. Morram! O que estão fazendo? Seu destino é meu. Isso deles! Conseguimos engasgar com essas flechas. Traidor imundo. Pelo Senhor Brilhante! Peguem! Morte aos traidores! Meu traidor. Glória ao Senhor Brilhante! Estamos do mesmo lado, idiotas! Sangue e violência! Fica parado que vai durar menos! Estão tentando matar a gente! Você tá morto, traidor! Ninguém se esconde de mim! Inimigos do Senhor Brilhante morrem! Parado que vai durar menos. Traidor, Senhor Brilhante! Monglos! Foi promissor, mas é apenas o começo. Precisamos de mais guerreiros. Guerreiros mais fortes. Nós também precisaremos de comandantes. Orques excepcionais, capazes e não meras buchas de canhão. Mas e essa floresta? Ela está chamando. Não podemos nos distrair. O nosso exército é a prioridade. E até um dos Nazgûl sentiu o poder dele. Ele botou a mão no meu ombro e me deu um pouco dessa força. Espera que eu acredite. Extensão.